Este disco chama-se Geyser e um geyser é uma força da natureza. E todos os temas que estão neste disco, de certa forma, estão ligados à natureza. Alguns fazem-me lembrar paisagens mais abstratas, outras paisagens mais concretas. Todos os temas juntos fazem o meu disco de estreia, que estou a apresentar hoje no Hot Club e vou apresentar amanhã e sábado. Os músicos que decidi convidar para este meu primeiro disco são músicos que têm um universo sonoro muito peculiar e que encaixam bastante bem no conceito que escolhi. À medida que estava a fazer os temas, estava a pensar quem é que poderia tocar os meus temas no piano, e surgiu-me logo o João Paulo Esteves da Silva. Felizmente ele aceitou o convite, assim como o João Moreira no trompete. E depois decidi convidar também o António Quintino, que é um contrabaixista com quem eu estou habituado a tocar e que toca muito bem, assim como o Diogo Duque e a Sofia Vitória, que escreveu um poema muito bonito que ela sussurra no disco. O concerto hoje correu bastante bem. Nós já tínhamos estado a apresentar este disco no Festival de Jazz Valados Frades e hoje estivemos aqui a apresentar no Hot Club, portanto foi a segunda vez que estivemos a tocar este concerto e acaba por ser também uma descoberta para nós, porque ainda não tocámos, sempre que tocamos estes temas estamos sempre a descobrir coisas novas. E hoje foi com o João Moreira no trompete, amanhã será com o Moisés Fernandes e sábado será com o Diogo Duque. Todos eles são músicos bastante bons, portanto será diferente todas as noites, mas tenho a certeza que todas as noites vai acontecer algo de surpreendente para o público e também para nós que estamos aqui a tocar deste lado.